Mandou? Tá gravando. Aqui é Miciguinho, Chadão, de Rafinha, Hugo Jorge, parceiro, se borracha, me se macega, Twitch Khan aqui tá ao vivo. Agora mais ou menos aqui, ó. Oi, o menor cansou de sofrer, cresceu cheio de ódio, cheio de querer. Se envolvendo, ativo 5-7, na vida do que queria poder. Bala na blaze, ele no bolinha, bala na garra, bala na voz. Pega o arsenal, dá um toque no rádio, descarrega o tempo, estamos no nós. Cada rota desceu na boca, dele com ódio, coração, longa cintura, esconde o B.O., mas a vontade dele é assim, tá acabando. Trabalhando na lojinha, confiança na boca, ganhou de repente, salvou os irmãos, de várias ciladas, na boca virou, mas foi diferente. Por onde ele passava, comunidade adorava de peso, a dignidade vem de si, não é com dinheiro que se perdeu. Mas na troca de tipo, o placar foi 10-0, os botas saiu ferido, mais de 10 que se der. É várias granadas, várias pistolas, foi armamento, foi pra caralho. Se tentar invadir, vai sair, é peneirado. Podemos, hoje está em festa, mas nosso dia a dia é culto. Esse é o cotidiano, pode ser que amanhã estaremos juntos. Ai, hoje me leva o crime, é falta de recursos, de oportunidade. Menor da favela pra sobreviver todo dia. Tem que tá na laje, menor cresceu, cheio de querer. Era gerente, hoje é patrão, vida de crime, não se tem destino. Hoje pode estar vivo, amanhã tá no chão. Manda aí então. Se entra pra vida do crime, não vem pra entrar de ilusão. Não vem pra bancar o espectro, se na tua casa de crime. Como vai, somente uma oportunidade. E quem já cansou de sofrer, às vezes a única saída é o crime. Pra quem não tem o que comer. Se entra pra vida do crime, não vem pra entrar de ilusão. Não vem pra bancar o espectro, se na tua casa de crime. Como vai, não vem tirar oportunidade. E quem já cansou de sofrer, às vezes a única saída é o crime. Pra quem não tem o que comer. Planejamos toda a cena, armamos o local, mudamos toda a área pra nós não se dar mal. Praticar o plano, reunir a quadrilha, todos já estão cientes pra ir na sintonia. Se dizem deixa forte, tem que ter disposição. Do lado de fora da agência, tem som na viúva. Filmado, estacionado e parado no momento, esperando a quadrilha pra nós unir o bem. Cada um dos integrantes tem sua missão. Antes de ir pra cena, junta a fé e faz as orações. Atividade planejada de noite, noite e dia. No golpe preto, Pai Nosso, e só na problemática. Depois da proteção, chegamos com o pão. Sonata parou atrás e chegamos para a ação. Recarregamos frente, capuz no rosto do esquete. Exerceu em cada carro e foi se pôr no volante. Todo mundo pro chão, vai, não tenta não. Todo mundo pro chão, vai, não tenta não. Só queremos o dinheiro, madame se joga no chão. Abre o cofre, pega tudo, missão concluída. De agenda saímos em 12 milhão. É nóis, vai, todo mundo pro chão, vai, não tenta não. Todo mundo pro chão, vai, não tenta não. Só queremos o dinheiro, madame se joga no chão. Se o cofre não chega, chave, maçarico, haha. Oi, cara, mano, é nóis, então.